Nesta semana foi eleita a mesa diretora da Câmara de Vereadores para o ano de 2017. Nery de Melo Pena, o Cabelo, assumiu como presidente da casa. Além dele, a mesa é composta por Érico Velten como vice-presidente, Cristiano Von Bratz como primeiro secretário e Joel Kerber como segundo secretário. A decisão foi mais ou menos entre os sete vereadores para que fizesse uma chapa, de repente, e fizesse para não deixar tudo na mão de um governante só. Sempre tem que ter oposição, entendeu? Isso é bom para o município, é bom realmente para a população, é ótima. Para que deixar tudo só para um líder, vamos dizer, para o prefeito, para as lideranças do mesmo partido. Então, resolvemos fazer a oposição e criar uma chapa para controlar melhor as finanças do município, entendeu? E ontem aconteceu a primeira sessão ordinária na Câmara com os novos edis. A comunidade montenegrina participou deste momento político na Casa Legislativa. Hoje à noite é a sessão, nossa primeira sessão do ano, né? Já que vamos aqui conversar hoje à frente da população, trazendo algumas demandas, já que nós estamos fazendo durante toda a semana, né? E também trazer algumas demandas à tona aqui hoje à noite, levando do legislativo para o executivo hoje à noite, né? Então, a sessão onde todos nós vamos poder se expressar num primeiro momento já para a comunidade, né? Primeira vez é sempre é um nervosismo, sabe? Mas então a gente vai, com o tempo, a gente vai pegando o jeito, a gente vai se adaptando, já que são todos os vereadores novos, só o Rose que não é, vai ter, de repente tem pessoas que já vão falar mais fácil, então tem pessoas que não vão falar tão com interferências, mas ó, tu vai ver, com o tempo a gente vai se adaptar muito bem isso aí. Também essa semana, a Comissão de Cidadania e Direitos Humanos da Câmara de Vereadores teve a primeira reunião. E os temas escolhidos como prioridade foram o projeto Câmara Mirim e a Câmara Vai aos Bairros e ao Interior. Eu sempre digo que eu acho que a política tinha que ser uma matéria de escola, porque as pessoas, as crianças tinham que aprender desde pequeno o que é uma política, né? E essa é uma boa oportunidade já para as crianças já se inserir no meio político, porque eu sempre digo, né, quem não gosta de política, não entende de política, acaba sendo dominado por aqueles que gostam e sabem. Então, acho que todos deveriam saber.